Fala aí, galera, beleza? Eu tô aqui em Liga 345, mais um vídeo. Essa vez que eu não tá de volta no Crossfire, né? Faz um tempo que eu não trago um vídeo. E dessa vez que eu tô com uma novidade no canal, né? Que é, tipo, não é novidade, mas tipo, novidade do jogo. Que eu vou estar aqui mostrando a arma, nova arma VIP do Crossfire, que é uma chaga do Dragão Dourado. Tá. Eu só vou estar mostrando a gameplay. No final do vídeo eu vou estar mostrando os bônus que ela dá, explicando o que cada um dá. Ok? Mas vamos lá então. Depois eu vou estar explicando. O machado, ele tem uma skin, essa skin do machado é muito, tipo, ela é muito da hora, essa skin, tá ligado? Eu pelo menos, eu achei muito da hora essa, toda essa skin, tipo, meio dourada, assim, pra dizer assim, com, tipo, esse dragãozinho. Achei muito da hora. Tipo, ele não tem tanta coisa assim diferente do machado normal, mas, tipo, ele é bem legalzinho, assim. Bem legalzinho, tipo, por exemplo. Vocês podem ver que aqui eu tô com um movimento que não contém no machado normal, que é o que é a parte de segurar aqui. Realmente isso não contém no machado normal. Aí ele já tem outro filho da puta com o machadinho. Aqui, ó. Esse aqui já não contém no machado normal, tipo. Eu ainda tô me acostumando a jogar com o machado, tá? Então se eu fizer alguma lombada, então vamos lá, né? O importante é que é gravar e daí dar informação pra você. Não, a partir de 12 minutos, então vai durar um tempinho aí. Handshot! Fala puta! Ah, merda! Esqueci que era faca ultra, esqueci da granadinha, que bosta. Ah, Cris. Cris é perigosa, Cris é perigosa o negócio. Eita, peraí, não, eita, cadê? Cris é perigosa. É um negócio perigoso. Tá. Agora voltando aqui ao foco do vídeo, que é o machado, né? Em si. Eu achei ele que ele pelos bônus que ele oferece, assim, ele não vale tanto a pena assim, sabe? Tipo, por exemplo, porque a Cook do Dragão Dourado, né, que é a outra VIP de outra VIP arma branca, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pra quem não conhece ainda, eu acho muito difícil. Tipo, ela tem uns bônus melhor, tá? E, tipo, não sei se vale muito a pena. Mas, tipo, não chega a vencer os bônus, mas, tipo, a skin eu acho que vale a pena pagar. Lá, tipo, eu comprei na pré-venda, então eu paguei 70 pila e mais uns EPzinho bônus, né? Que eu acabei coletando, né? Então, pra 98k de CP, cara, não sei se vale tanto a pena assim, sabe? Eu diria pra esperar uma promoção aí, né? Uma coisa assim pra comprar em CP, tá ligado? Pra ter depois sobrando, né? Porque acho que não vale a pena botar 98k de CP só pro. Só pra machadinho. Na verdade, eu não preciso colocar no CP só pra comprar VIP nunca, tá? Tipo, eu sempre recomendo, por exemplo, você colocar. Tipo, VIP, tá ligado? Acho que não vale a pena você colocar isso só pra comprar VIP, tá? Tipo. Eu tô uma bosta, né? Porra, velho! Caralho, bosta! Tô aquela bosta! Eita porra! Tô uma bosta, bosta! Cara, tô uma bosta e eu tô em primeiro do time! O time também tem uma beleza, né? Meu Deus! Olha só, morreu não, ai filho da puta. Meu time também tá uma maravilha. Cara, agora tipo, hoje eu fui jogar logo depois que chegou a tradição. Tá vindo de machado, tá ligado? Eu fui logo às 5 horas da manhã hoje, tá ligado? Não, às 6, quase 6, 5h40. E mano, tá todo mundo só no modo machadinho, tá ligado? Vou mostrar ainda aqui pra vocês. Eu vou jogar só mais um pouquinho até chegar nos 50 kills. Eu tenho que chegar com 50 kills e já vai ser meio óbvio o resultado que vai ser a BL, né? Daí eu já passo lá pro próximo modo de jogo. Eita porra. Porra, caralho, filho da puta. Eita caralho, cara, que susto. Cara, é Cris Natal. Cris Natal, tio. Caralho, olha uma rara, peraí. Ah, não, cadê o campo? Ah, tá, não.
machado, mas tipo, esse machado ele realmente ele é um machado muito bom só pela parada de segurar que ele tem, tá ligado? E, tipo, a gente não tem nenhuma arma que a gente não consegue que tem essa parada, tirando o taco cromado. Só que o taco cromado é de mini, né? E tipo, ele não é tanto assim, né? Ele é um saco de, né? Porque eu já tenho mais de 200 caixas nele e não ganhei. Então, tipo, ele realmente é muito chato de ganhar, então, tipo, é meio fácil ir lá e comprar machado. Tipo, os danos deles são padrão do machado. O stab ele mata. O stab não direito, tá? Porque não sabe se movimento aqui. O stab ele mata com hit. E segurando também a mesma coisa. O slash é one hit kill na cabeça. E no, nas outras partes do corpo é dois hit. Beleza, então galera, vou parar aqui. No modo de. No modo especial que. Machado aqui dentro, já volto. Beleza, então galera, voltei aqui no modo do especial do machado, tá? Que é o modo de tacar o machado. É literalmente esse, é o modo taca machado. Ó, vocês podem ver tacar o machado. É, no caso ele é um modo especial, tá? Que você só consegue. Se você tiver o machado VIP, você só pode criar. A única pessoa que pode criar a sala no caso desse modo é só que tem só os donos do machado VIP, né, que podem criar essa sala. Ah, beleza, então, vamos lá. Tipo, até que os tab também ele é diferente. Aqui pra você tirar é normal, é o botão esquerdo, tá? Como se fosse uma arma normal. Ela é one hit, esse machadinho aqui ele é one hit kill em qualquer parte do corpo, então acertou, matou, então tem essa de tirar 99, 90. O stab também é one hit kill, então não tem nada tanto assim de. Não é nada tão impressionante. Assim, é mais vezes pela zoeira, tá ligado? Tipo, pô, você tá tocando machado, tá ligado? É, no caso, se você não tiver um machado vivo, você também pode jogar, só que você tem que achar uma sala com alguém que esteja criado, tá? Então, tipo. Fora esse machado ele não tem nada de tão especial assim, mas mesmo por esse modo, deixa eu dar um death streak aqui. Eu quero mostrar uma coisa pra você, vou dar um death streak aqui de propósito. Death streak é tipo morrer várias vezes seguidas pra mim. Pô, obrigado. Ó, tipo aí, você pode ter visto ali que apareceu ali, ó, machado lenhador. Se você ainda ouviu, volta um pouquinho no vídeo, tá ligado? É, deixa eu morrer aqui. Ó, machado lenhador apareceu. Isso daí seria tipo um machado desse modo pra quem não tem o machado VIP, sabe? Tipo, meio que cria um machado. Meio que cria um machado, tá ligado? Olha, machado lenda. Ó, quando você dá um death streak, acho que é de 4, você ganha esse bônus de hype. Que você toca, que você atira mais rápido, tem o stab mais rápido também. Tem tipo uma ajudinha pra quem não sabe jogar esse modo, sabe? Porque ele. É o one hit que eu treino, tipo, se você não acertar, já era GG pros caras também. Agora tem um cara aí com raiva ali. Pera aí, vou ficar tocando só aqui, boa. Ó, matei um. Eu não sei como que eu não morri. Deve ser, sei lá, pelo que eu estranho. É estranho, porque os testes que eu fiz nesse modo deu todos um monte de kill na cabeça. No pé. Que pé seria a parte que daria menos dano. Então, tipo. É, eu acho que é meio estranho. Sei lá, deve ter dado uma cuidada. Olha aí, velho. Bugou agora, tá bugando essa porra. Sei lá, mano. Deve ter sido alguma coisa, coisa de servidor, sei lá, tipo, joguei alguma coisa assim. Sei lá. Mas beleza, agora então, galera, vou chegar aqui, vou parar aqui agora, né, vou ir pra parte que eu falo dos bônus agora do machado e as vantagens de comprar ele, se vale comprar ele e tal, já volto.
Beleza, então, galera, vou ter que dar uma girada aqui no machado pra vocês poderem ver como é que ele é, né? Ele é um machado, realmente ele é muito bonito, tá? Isso, e skin, eu não posso falar que, tipo, se fosse só pra skin, ele valeria muito a pena, porque, tipo, com certeza eu gastaria mais de 100k de ZP pra conseguir no MNZP só da skin dele, tá? Apesar de não jogar de machado, a skin dele é muito bonita. Essa parte aqui em cima também, ó, tipo, que é tipo uma boca de dragão, tipo, fica muito foda. Então, tipo, vou voltar aqui, né, pro reveal. É, o que você ganha portando o machado? Você ganha a postura do dragão, que é tipo assim, você dá o stab, que seria o botão direito do mouse, e, tipo, ao invés de você dar o stab e soltar, você segura, que daí ele vai ficar com o ataque já preparado. Daí assim que você soltar, você já vai dar, né, você já vai conseguir dar o stab direto já. Que na verdade é muito bom. Visão do dragão é a parte mais bosta que tem dele. Que é tipo quando você toma um hit, o inimigo que te deu um hit fica marcado, tá ligado? Se é, tipo, você não consegue ver ele através da parede, tá ligado? Isso. Fica uma bolinha vermelha em volta dele. Mano, 120 de XP pra mim, o que é bem bosta, porque o Akukri VIP tem 200% de XP. É, bônus de 20% de GP para todos, aqui é padrão. Bônus de 30% de XP para todos, é padrão também. Mestre do Machado, esse daqui é o bônus, é o melhor bônus que ele tem, que é o que realmente faz muita gente comprar ele, que é tipo assim, você cria uma sala normal. Você cria uma sala normal e vai ter lá a opção pra você colocar, tipo, modo machado, que é aquele que é o último modo que eu mostrei ali, que é o modo lança machado, né? Daí, tipo, isso é bom porque, tipo, só o dono do machado dragão dourado que pode fazer criar esse modo. Então, tipo, é um bônus bem legal. E também tem o saque do dragão, que é costume de todas as armas brancas, que é o saque mais rápido. Tipo, quando você troca de arma, você vai sacar uma mais rápido. Mas é isso então, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de seu like, de divulgação. Já vou aproveitando que já vou mostrar o meu baú, né? Não, vou deixar isso pro próximo vídeo, né? Porque ficar acumulando muita coisa não é legal. Mas é isso então, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, de ajudar na divulgação. Quanto mais é, compartilhe. Caralho, faz tempo que eu não gravo de consoles, fico perdido aqui, fico olhando essa tela, acho que eu não tô gravando, fica confuso, mas é isso, então. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like, pra ajudar a divulgação, compartilha nas redes sociais, se inscreva no canal, que isso me ajuda muito, né, eu sou um aparecente, e vamos bater a meta de 400 inscritos, né, galera, eu tô atualmente com 395, vamos, ajuda aí, né, galera, compartilha nas redes sociais, falta só 5 inscritos, então vamos dar uma força aí, por favor, mas é isso, galera, um grande abraço. E valeu!